Bom dia, família Saudável Já, tudo bem? Hoje nós vamos falar sobre 5 poderosos segredos para ajudar você a emagrecer. Se você ainda não me conhece, o meu nome é Alexandre Coutinho. Eu sou fundador do Método de Emagrecimento Saudável Já. E hoje eu quero falar com você sobre alguns pontos mentais que me ajudaram a emagrecer mais de 32 quilos atualmente, né? Nos dias atuais. E esses 5 pontos começam a te ajudar a ter uma clareza mental por onde seguir até conquistar todos os seus objetivos. Eles são muito poderosos, por isso eu recomendo até que você pegue um papelzinho, uma caneta e anote cada um deles, que pode te ajudar muito a conquistar o seu objetivo de emagrecimento. Então vamos lá. Ponto número 1 é a determinação. Existe uma grande diferença entre as pessoas que falam assim: eu quero emagrecer, mas a minha família me boicota, mas eu não tenho tempo, mas eu tenho que comer como passarinho, mas para mim é difícil, mas para mim eu já tentei de tudo, mas eu tenho remédio. E você tem que substituir essa palavrinha mas pela palavrinha, pela sílaba, sei lá, né? E. Eu quero emagrecer e vou fazer o que for necessário para chegar neste objetivo. Entendeu? Então a primeira coisa é você determinar. Esse primeiro passo, se você consegue passar dessa determinação, é onde algumas pessoas conseguem ir para o segundo grande segredo e o segundo grande passo, que muitos falam, agora vai, e eu vou fazer o que for preciso, etc. Só que o segundo passo importante é o compromisso. Compromisso é quando você assume um namoro, né? Você assume um casamento, você assume um novo emprego, você assume publicamente, você se compromete, né, com a família, com os amigos, com o cônjuge, com os filhos. Você assume que você vai emagrecer ou que você vai realizar qualquer outro projeto na sua vida. E você expõe isso publicamente. E a grande questão é que quando você assume esse compromisso, se você tiver com a mentalidade focada assim, olha, agora eu vou emagrecer 5 quilos, ou 10 quilos, ou 15 quilos, normalmente isso não vai te prender ao seu objetivo. Porque perder 5 quilos, 10 quilos ou 3 quilos não tem nenhum tipo de compromisso com as suas emoções, com quem realmente você é, com o que você te move, o que tira da cama, o que te faz ter vontade realmente de fazer tudo que você quer fazer para atingir o seu objetivo. Então, uma dica, se você assumir um compromisso de emagrecer, você poderia pelo menos listar os seus verdadeiros porquês, tá? É mais ou menos assim, se você tiver um filho e ele estiver atrás de dentro de um quarto pegando fogo, eu acredito que eu falar para você assim, ó, vai lá e salva o seu filho. Você não vai nem pensar se tem fechadura, você não vai pensar se tem uma porta, duas portas. Você vai fazer o que tem que ser feito. Porque você tem um grande porquê, você tem amor ao seu filho, né? E você daria até a sua vida por ele, você o salvaria. E esse é o grande ponto do compromisso, do ponto número 2. Depois de determinar, a maioria das pessoas falham porque não assumem o compromisso, né? Elas não se ligam emocionalmente com elas mesmas em relação ao objetivo de emagrecimento. Então vamos dizer assim, olha, você vira e fala assim, vamos listar 3 coisas. Olha, por que eu quero emagrecer? Porque eu não quero nunca mais ser alvo de piadas por onde eu passo, porque eu sou gordinho. Isso é uma coisa que mexe com as suas emoções. Estou falando de algumas coisas que aconteceram comigo e também que acontecem, que eu escuto todos os dias dos nossos alunos do Método Saudável Já e que eu ouço nos atendimentos também, seja o WhatsApp ou no chat do site. Eu escuto de tudo. Outro dia, por exemplo, tinha uma pessoa que falou assim, olha, eu quero emagrecer porque eu não aguento mais o meu marido me chamar de gorda, né? E ela até falou que o marido chamava de gorda porca, foi bem pesado assim, as coisas que a pessoa escreveu para mim.
Então existia um grande porquê, uma emoção muito forte por trás que fazia com que você se mova. Ou você fala assim, olha, eu quero emagrecer porque eu quero entrar naquelas roupas justas que eu perdi, que estão todas lá no guarda-roupa e toda vez que eu tento pôr eu me sinto mal com isso. Quero emagrecer porque eu não aguento mais me olhar no espelho desse jeito. Eu quero emagrecer. Por quê? Isso é muito individual, né? Eu, no meu caso também, um dos meus fortes porquês é que eu não conseguia nem brincar mais com meu filho, né? Meu filho crescendo e eu não conseguia jogar uma bola com ele. Eu dizia não para ele o tempo inteiro. Então, esse é um porquê. A grande sacada aqui é que você precisa, para assumir compromisso, às vezes tem alguma coisa que tem que estar doendo muito dentro de você, para você falar assim, olha, eu não suporto mais essa dor e eu quero, para mim, é mais importante eu superar essa dor que eu estou sentindo do que eu permanecer do jeito que eu estou hoje. Então, se você se focar nas suas emoções, nos seus porquês, no que realmente importa, ou a pessoa, por exemplo, olha, porque profissionalmente para mim, eu sou, sei lá, que nem a Beth, né, que acabou de entrar no programa, é cerimonialista, ela falou, olha, eu estou o tempo inteiro trabalhando exposta, né, para as pessoas, isso faz bem para minha carreira, eu quero emagrecer também porque faz bem para minha carreira, né? Não importa o seu porquê, o que importa é que você esteja interligado com uma emoção que te ajude. Aí você vai perder 5, 10, 15, porque aí sim, você determinou que vai, né? Você não falava mais, você fala, agora eu vou. E eu vou por quê? Porque eu quero X, Y, Z. O terceiro ponto importante é o planejamento. Então, agora que você está determinado, agora que você já, ou determinada, você assumiu o compromisso de verdade em fazer o que tem que ser feito. O próximo passo importante é você ter um planejamento, tá certo? Nesse planejamento você tem que saber o que, como, quando, onde, por quê. E dentro do seu planejamento é importante também que esteja envolvido isso o conhecimento do como fazer as coisas da forma mais rápida e mais produtiva e com menos sofrimento. E se muitas vezes quem já tentou de tudo, muitas vezes também não chega ao objetivo porque falta o quarto passo. O quarto passo é o acompanhamento de um guia, de um coach, de alguém que seja especializado, seja um profissional de saúde, um nutricionista, um endocrinologista, ou mesmo dentro do método Saudável Já, né, que é um método que está na internet disponível, onde você pode fazer com login, com uma senha, com uma comunidade lá dentro, onde se troca ideias sobre tudo, e com especialistas de saúde que validam todo o programa. Então você precisa ter uma linha de acompanhamento, até porque o que acontece, na maioria das vezes, quando a gente está tentando emagrecer, ou mesmo melhorar um relacionamento, ou conquistar um novo emprego, não importa qual a área de transformação da vida da gente, quando a gente está procurando fazer alguma coisa que a gente já tentou fazer muitas vezes e não conseguiu e tomou muita porrada por isso, dói. E você vai tentando de novo e isso fica na sua cabeça e você às vezes vai falando assim, nossa, pô, mas de novo vai dar errado e pum, você desiste e continua. Então é importante, quando você vai procurar um acompanhamento, um guia, seja um médico, nutricionista, ou mesmo entrar no programa Saudável Já, no método Saudável Já, e ter esse acompanhamento, é importante que você entenda que a autoridade desse seu coach, né, dessa pessoa que vai te ajudar, ela não está ligada ao título. Então deixa eu dar um rápido exemplo. Quando eu era criança, eu passei por 8 médicos, eu tive conjuntivite, e os 8, e 7 desses médicos me deram o mesmo remédio. Até que lá para o 5º, 6º, eu já estava brigando com os médicos e minha mãe me apartando do médico, eu discutindo com eles, porque eu falava, não é possível que vocês são tão malucos desse jeito que você está passando o mesmo remédio, eu já passei por 6, eu estou há 3 meses fazendo tratamento, meu olho não melhora, né? Então, como em toda profissão, existem bons profissionais e existem muitos profissionais que não estão meio nem aí, né? Fazem a coisa, não fazem da forma que deveriam. Então, é importante que você tenha que o profissional, ou método, ou guia, quem você vai procurar para ser o seu coach, para te ajudar a manter na linha, que tenha verdadeiro conhecimento, né? E isso aconteceu lá no 8º médico que eu fui fazer, a doutora Ana, daqui de São Paulo, né? Da área de olhos. Ela primeiro me fez um procedimento correto, me fez o exame certo, tinha um conhecimento de como fazer, e aí sim, a partir do momento que ela passou o remédio certo, em 2, 3 dias eu estava legal.
Então, assim, é importante que a pessoa tenha conhecimento, é importante que a pessoa tenha habilidade. Você vai ver, assim, que o coach que você escolheu, o programa que você escolheu, é importante que ele já tenha histórico de outras pessoas que conseguiram resultado, né, de verdade, nada de coisas montadas, essas coisas todas, né? E principalmente que essa pessoa já tenha passado, né, pela... vencido a dificuldade que você mesmo está procurando vencer, né? Por exemplo, eu perdi 32 quilos até o momento, né? São 12 quilos em 8 semanas, foram 25 quilos em 6 meses e 32 quilos atualmente. Então, você não iria subir o Pico Everest com uma pessoa que nunca foi lá. E da mesma forma como outro dia eu estava conversando com uma amiga e ela falou assim, pô, eu fui num endocrinologista, cheguei lá, o cara era enorme, era gordo. Então, como é que você vai no médico para te ensinar a emagrecer que não ele não é o exemplo da coisa, né? Então, isso já descredencia, né? Quer dizer, a pessoa que não tem a experiência e tenta passar uma coisa de que ela não fez. Então, é importantíssimo que o seu acompanhamento seja feito por um especialista, mas que também já viveu a situação e saiba o que está fazendo, né? E o quinto ponto importante são os pontos de avaliação, ou os estágios, ou os checkpoints. É importante que você, nesse quinto item, né, que você determine momentos. Como eu falei, olha, 12 semanas foram tantos quilos. Então, de semana em semana, você tem uma ficha, você tem um acompanhamento, né, de semana, por mês, depois de tantos meses. Hoje, no dia que eu estou gravando esse vídeo, a Liliane do nosso programa acabou de comemorar aí seus mais de 25 quilos, 26 quilos perdidos, postou a foto que saiu do manequim 46 para o manequim 36, né? Super feliz, agradecendo o programa. Beijo para você, né, Liliane, que é um super exemplo, uma pessoa incrível que entrou no nosso programa, acreditou e fez e usou e abusou do nosso suporte e tá aí conquistando a sua vida aí cheia de alegria e de felicidade. Então, assim, existem pontos, né? É uma coisa a primeira semana, outra coisa é um mês depois, outra coisa 6 meses depois. Então, a gente tem que ir adaptando, e somente realmente com esses pontos de avaliação é que a gente sabe se o resultado está acontecendo ou não. E dentro do próprio Método Saudável Já, nós temos uma ficha de acompanhamento, né, em cada um desses pontos de avaliação, para a gente justamente ir medindo e sabendo o que está acontecendo com cada pessoa e como é que está a evolução de cada um, né? Então, revisando, determinação, né? Tirar o eu quero mais para eu quero e vou. A determinação vem para o próximo ponto, que é o compromisso, que o porquê. Por que que eu estou fazendo isso? Esquece o número de quilos e vai para cima do seu porquê, que mexe com as suas emoções. Terceiro, planejamento, o que, quando, como, onde, de que forma, que método usar, né? Tem que estar bem claro na sua cabeça. O quarto ponto, o acompanhamento de um guia, de um coach, de alguém especializado, alguém que já passou por lá e sabe, né, te manter na linha para chegar no seu objetivo. E em quinto, né, os pontos de avaliação, para justamente medir se você está evoluindo, se você está parado, o que está acontecendo, o que não está acontecendo, tá bom? E como eu disse, para você que precisa de ajuda especializada, você que quer iniciar, entrar na Família Saudável Já e quer conhecer mais sobre esse método, tá? Você pode procurar aqui no próprio vídeo ou em algum link aí que vai estar na descrição, em algum ponto. Você pode procurar, vai ter um link para você clicar e conhecer um pouquinho mais sobre a minha história e um pouquinho mais sobre o programa. E se quiser iniciar ainda hoje e agora a sua transformação da sua vida, se assim você confiar, que nós possamos te ajudar com isso. Quero deixar para você também um presente, deixa eu ver, para que lado? Para cá? Não, para cá, isso, para cá, né? Presente para você, um e-book com os top 7 sucos derretedores, né, exterminadores de gordura. Você pode clicar aqui, baixar, né, bota seu e-mail, tá? Confirma lá seu e-mail e você vai receber dentro do seu e-mail lá um link para você clicar e baixar várias receitas aí de sucos que são as minhas prediletas e conhecer um pouquinho mais sobre detox, né, como que funciona, quais são os sintomas. Tem bastante informação legal para você baixar gratuitamente, tá? E também, claro, né, eu queria te fazer uma pergunta. O que
que você achou desse vídeo, né? Ele ajudou, colaborou ou atrapalhou, né? Achou bacana? Deixa seu joia, compartilha com pessoas que estão precisando, né, de ouvir sobre isso ou de ter uma orientação, né? Se seja o seu pai, sua mãe, um familiar, um amigo, alguém que realmente, né, precisa dessa solução de emagrecimento e chegar, né, ao objetivo. Então, compartilha nas suas redes sociais, me ajuda a levar essa mensagem para o maior número de pessoas, né? E, sem dúvida, deixa seu like, deixa seu comentário, é isso que me estimula realmente a participar e a fazer tudo o que nós estamos fazendo aqui, tá bom? Então, eu deixo aqui hoje o meu super beijo aí no seu coração, né? E a gente se vê amanhã. Saudável já! Bom dia, família Saudável Já! Hoje nós vamos falar, responder uma pergunta. Estou tentando emagrecer, mas a minha família me sabota. O que eu devo fazer?